Fala galera, Davis aqui pessoal, e hoje estamos aqui no Dev Server 1.43 e vocês devem estar se perguntando que avião é esse, Davis? Que cockpit é esse? Que cockpit? Onde é que eu tô? Onde é que eu nasci? Exatamente galera, para quem não sabe, esse aqui é o... Aqui ó, Venom, não é o Vampire, é o Venom. Eu cheguei a fazer um vídeo, não sei se vocês lembram, que eu tive que retirar por causa que eu tava, né, vazando conteúdo da Gajin, coisa e tal, tal e coisa. Eu tive que tirar, eu tinha feito um gameplay bacana com ele, mas infelizmente agora vou ter que fazer da forma do Test Flight, não em combate real. Bom, cockpit bem legal, curti bastante esse cockpit, bem... vários pontos cegos também, né, temos que falar isso. Mas é isso, vamos aqui decolar com essa criança. Quatro canhões de 20 mm. Pelo que eu me recordo dele, quando eu cheguei a upar muito bem ele, ele fazia uma curva bem legal, sobe bem, faz uma curva legal, porém não é muito bom de loop. Então vamos fazer esse teste por aqui. Vamos fazer esses testes de curva, teste de loop, né? E velocidade e subida também. Para decolar, normal, nada demais. Alguns aviões que já pegam tem uma aceleração maior. Aí decola tranquilo, de boa. Vamos ver se ele foi nerfado. Não sei se eu tô... Na verdade eu não vou poder saber, não sei 100% dizer se eu tô usando o avião totalmente upado aqui no test flight ou não. O que deveria ser totalmente upado para falar a real, mas beleza. Vamos pegar uma velocidadezinha aqui. Uma boa aceleração, diferente do Vampire. Não sei se está todo upado, se tiver tudo upado, ok, tá bom. Se não tiver todo upado, eu falo, oh my god! Pois é, se não tiver isso aqui, se não tiver upado, cara, tá muito bom. Mas eu acho que tá assim. 600 km por hora já em linha reta. Vamos fazer nosso primeiro teste. Subida. Estou a 330, vamos bater 400 metros de altura em 10 segundos, de 400 metros em 20 graus. Quanto que ele consegue? Valendo agora, hein? Foi. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 1.100, mais ou menos, 500, 600 metros em 10 segundos. Bom. Continuando a subir a 20 graus, então vai embora, vai além. Lembrando que existem alguns aviões e motores que funcionam melhor a partir de certas altitudes, ou seja, ele tem uma combustão melhor, ou dá uma potência melhor, com menos oxigênio, por exemplo. Então, enfim, coisa de mecânica, eu não entendo muito bem. Mas estamos aqui, ó, 20 graus, 2.500, 600 metros, 500 km por hora ainda. Por enquanto está muito tranquilo, né? 3.000 metros, tem subindo bem legal, está subindo bem legal, sobe bem. Não tem aceleração do Mi 15, mas sobe bem. Vamos voltar aqui pro Battlefield. Battlefield não é o jogo não, tá? Tô com batalha aqui no jogo. Faz uma curvinha, vocês viram, né? Fez uma curvinha mais ou menos. Faz para um jato, foi uma curva legal. Vamos pegar a velocidadezinha aqui, uns 600 km por hora. Tem flap de combate. Vamos abrir o flap de combate e fazer uma curva mais ou menos a mais de 600 km por hora com ele. 600, vamos lá. Flap de combate, curva. Eita porra. Faz bem, hein? Curvinha boa, hein? Fez uma curvinha boa. Curvinha boa. Gostei. Parece muito mesmo com... Tá meio bambo, né? Me lembra isso aqui um pouco que 200, né, na realidade. Tá vendo assim? O mouse tá parado na tela ali, ó, a mira, né? Aí se eu, sei lá, ele fica meio bambo. Se eu mexer muito ele assim, ó, só com o mouse, ó, tá vendo? A mira não acompanha muito. Isso que não acontece com os aviões de pistão, né? Só pra lembrar. Vamos lá, fazer um loop. Agora 600 km por hora. Loop, flap de combate. Perde muita energia, olha isso. Não, normal, né? Loop.
Mas fez um loop melhor do que da última vez, tá? Mas é altamente recomendável fazer um loop assim com bastante velocidade, né? Fazer isso a 300, 400 km por hora nesse Venom aqui, um abraço, não façam isso. E para finalizar, né? Como destruir os poderes dos quatro canhões de 20 mm dessa coisinha bonita em cima daquele veículo. Resumindo, não sei como vai estar o Venom na versão final do jogo. A manobrabilidade dele é muito boa. Vocês viram aí que consegui puxar até 7G e foi de boa. Né? 900, a velocidade aqui, ó, consegue no mergulho, é lógico, bater 1000 km por hora. Treme tudo, normal. Aqui, caralho, treme tudo pra cacete mesmo. Vamos fazer uma curvinha? Vamos ver se quebra, vamos ver se quebra, vamos ver se quebra. 12G. Ele pede pra tirar o flaps, ó, quebrou. Quebra os flaps se você fizer a 900 por hora. Aí quebrou tudo agora. Overload, cara. Sobrecarga. Mas então é isso, galera. Essa foi uma análise do Venom pra vocês. Pra vocês terem uma noção como é que vai estar o avião. Gostei do avião. Vai ser realmente tá subindo até melhor que o Meteoro, hein? Fica a dica aí. Vamos esperar. Um grande abraço. Esquece de curtir, favoritar esse vídeo. Seja bem-vindo ao canal. Se é a primeira vez que tá chegando por aí. Tem os links aí de doação pra quem quiser doar um realzinho pro tio aqui. Já ajuda pra caramba também no meu trabalho, galera. Pô, vou agradecer de verdade a vocês. Então, um grande abraço. Valeu, falou e eu fui.